if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. Finalizar, gente, a cama, eu sempre gosto de passar essa água perfumada aqui, ó, que eu já ensinei outras vezes pra vocês aqui no canal. É álcool amaciante água. E aí fica super cheirosinha a roupa de cama, sabe? Eu sempre gosto de passar. Addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not test. Agora eu tô aqui dando uma organizadinha no banheiro. E deixa eu aproveitar e dar uma dica pra vocês pra deixar o banheiro cheiroso no dia a dia, né? É um truque bem legal, ó. Você pega um pouquinho de papel higiênico e pinga umas gotinhas do desinfetante que você usa no banheiro. E aí você vai colocar esse papel aqui no fundinho das sacolas, tá? E aí sempre que abre, né, o lixinho sai aquele cheirinho gostoso, então essa é uma dica bem legal. Então eu sempre coloco um pouquinho ali na lixeirinha, né, e aqui no vaso também. Olha só, eu tô usando esse desinfetante aqui, ó, da Bombril. Esse daqui é o Brisa do Mar, ó, tem um cheirinho bem gostoso. Eu comprei ele na última compra e tô gostando bastante. The solutions. I wish you loved me like I love you. It's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted. My heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get. Eu dei uma arrumadinha aqui na sala também, ó. E eu vou passar aquela mesma misturinha aqui em cima da mantinha, ó, do sofá. E eu gosto de passar aqui no tapetinho também, sabe? Jogar um pouquinho por cima. Passei o aspirador de pó agora no chão e eu vou passar o mop rapidinho, ó, com o mesmo desinfetante que eu usei ali no banheiro, que eu mostrei pra vocês. Vou passar no chão aqui só uma vez, só pra deixar a casa cheirosinha. Pessoal, aqui é a Inara, começando mais um vlog pra vocês. Hoje é sexta-feira, agora são 6:30 da noite. Eu dei aquela organizadinha na casa, né, mostrei pra vocês, e agora eu vou preparar o jantar. Eu vou preparar o jantar agora, porque aí depois eu já tomo meu banho, já fico livre, já vou descansar. Hoje eu vou fazer um estrogonofe, o Igor vai vir pra cá depois, que ele sai do trabalho. Então eu vou fazer um estrogonofe pra gente.
E aí, já vou deixar aqui prontinho pra depois poder tomar meu banho. Nem sei se eu vou lavar o cabelo, porque ele tá bonitinho ainda, sabe? Então, acho que eu vou deixar pra lavar só amanhã. Mas bora lá. Já vai deixando o like pra mim, se inscrevendo aqui no canal também pra você acompanhar os próximos conteúdos, tá bom? E bora lá preparar esse jantar. Eu tô com um peito de frango. E aí eu vou picar um pouquinho pra fazer o estrogonofe. E o restante eu vou cozinhar pra já deixar desfiado, sabe? Que aí dá pra comer com saladinha, com sanduíche, enfim, né? Dá pra fazer um monte de coisa. Então eu já vou fazer isso. Vou picar o que a gente vai comer hoje no estrogonofe. E o restante eu vou colocar ali na panela de pressão pra poder cozinhar. Aqui, gente, eu vou fazer esses cortes congelados de frango, ó, é um filé de peito, acho que não sei se tem um ou dois aqui, aí eu vou picar um pouquinho pro estrogonofe e o restante já vou colocar ali na panela de pressão, que eu já liguei ela. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Gente, olha só, o estrogonofe tá prontinho aqui. O arroz tá terminando de cozinhar. E eu fiz aqui de saladinha, ó. Lavei essa alface, cortei um pouquinho de tomate. Tô fazendo um pepino agridoce. Gente, mas bora tirar essa maquiagem, que eu só quero tomar um banho. Tô morrendo. Em pé já. Pra tirar a maquiagem, eu tô usando esse produtinho aqui, ó, que eu comprei, da Nides. Ele é uma água micelar, né? Pra tirar a maquiagem. Pessoal, dia seguinte por aqui, estamos eu e seu Samuca aqui, ó, pra conversar um pouquinho com vocês. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a questão da organização financeira pra morar sozinha. Eu vou falar um pouquinho pra vocês sobre esse planejamento, né, pra sair da casa dos seus pais. Então, assim, como colocar tudo na ponta do lápis pra sair direitinho, pra conseguir, né, pensar em tudo que você vai precisar aí. E eu já faz o quê? 5, 6 anos que eu moro sozinha, então eu tenho muita experiência pra compartilhar com vocês, aprendi muito ao longo desses últimos anos e é isso que eu quero trazer hoje aqui pra vocês. Então, assim, a minha dica
principal aqui para vocês é, no momento em que você pensar em sair da casa dos seus pais, de repente vai morar sozinha, ou até se você tá pensando em morar com um namorado, enfim, né? Vamos começar por aí, tá? Então, pega uma folha de papel e a primeira coisa que você vai fazer é anotar ali os seus ganhos, né? Então, às vezes, se você vai morar com um namorado, por exemplo, coloca ali o ganho dos dois, né? O salário dos dois, para você ter essa base. Então, é isso que eu tenho, é isso que a gente tem para morar sozinhos, né? Então, partindo daí, o que a gente consegue fazer? Então, é importante você viver dentro do que é possível para você, né? Se você ganha um salário mínimo, você vai ter que aprender a viver com esse salário mínimo e viver um estilo de vida condizente com o que você ganha. Então, assim, a primeira coisa que você vai precisar olhar é aluguel. Então, você vai precisar de uma casa para poder morar sozinha. E aí, é sempre importante você pensar ali na hora de olhar os aluguéis, né? Então, qual é o orçamento disponível que você tem, seu salário, e começar a pesquisar por lugares dentro desse valor, tá? Então, sei lá, você ganha um salário mínimo. Então, provavelmente, o que você vai conseguir pagar é uma kitnet, por exemplo. Então, você pode pensar em uma kitnet de 550, de 600 reais. E aí, você pode entrar nos sites das imobiliárias da sua cidade e pesquisar, olhar, ter uma noção de valores. Cada lugar é de um jeito. Quando eu fui morar sozinha, a primeira casa que eu aluguei, e quando eu falo casa, gente, é porque aqui na minha cidade, interior, a gente não tem, assim, tanto apartamento, enfim, né, como cidade grande, por exemplo. Então, era uma casa num bairro não tão bom, assim, inclusive, essa primeira casa eu nem dormia. Eu vou colocar ela aqui pra vocês, mas pra quem me acompanha mais tempo, era a casinha que eu usava como escritório. Então, era uma casinha legal, grande. Eu pagava R$550 de aluguel. Então, era um valor super ok, mas eu não me sentia muito segura naquela época pra morar lá. Então, eu ia, trabalhava, ficava lá o dia inteiro. Tinha até minhas coisinhas, comecei a comprar as minhas coisinhas lá, mas eu não dormia, tá? Mas eu pagava esse valor de R$550. Então, tô colocando aqui pra vocês verem que é possível, dá pra você encontrar um lugar. Mas, claro, tenta pensar questão de segurança também, tudo, tá? Mas aí, se você ganha um salário mínimo, você consegue pensar em um aluguel aí de R$550, R$600. Às vezes, você consegue até menos. Eu já vi vídeos de meninas que moram sozinhas e pagam até menos do que isso. R$450, R$500 ali em uma kitnet, né? Pequenininha. E aí é importante você entrar nos sites das imobiliárias, né, e pesquisar. E outra coisa importante, gente, independente se for uma kitnet, se for uma casa, um apartamento, enfim, muitas vezes existem outros gastos além do aluguel. Por exemplo, uma casa, provavelmente você vai precisar pagar o IPTU também. Então, é importante você perguntar sobre isso também, saber qual é o valor do IPTU, ou se for um apartamento, por exemplo, qual o valor do condomínio. Também vai estar incluso ali nessa questão da moradia, tá? Então, é uma coisa que muitas vezes, quando a gente não tem experiência, a gente tá saindo de casa agora, a gente não sabe. Por exemplo, quando eu fui morar sozinha, não sabia nem o que era IPTU. Então, eu precisei entender tudo isso e aí eu soube que eu precisava pagar isso todos os meses também. Então, é importante pensar nisso também, tá? E aí, você definiu onde você quer morar, o bairro que você quer morar. Uma dica também muito importante, se você, na hora que você for procurar, né, esses aluguéis, é tentar encontrar, por exemplo, um lugar que seja perto do seu trabalho, um lugar que tenha ali, de repente, um supermercado, uma farmácia perto, porque isso com certeza vai te ajudar muito a não gastar com gasolina, com transporte, te ajuda a economizar também. Depois disso, a gente vai pensar nos gastos principais, né? Os gastos básicos que você vai ter todos os meses. Então, energia, água, gás, internet, né? Vamos pensar nesses primeiros aí. Você não vai gastar muito morando sozinha nessas quatro coisas, tá? Porque a gente acaba consumindo muito pouco. Então, pra vocês terem uma noção, a minha energia, quando eu não tinha ar-condicionado em casa, tá? Minha energia quando eu não tinha ar-condicionado, ela vinha aí nos 90, 100 reais, no máximo do máximo, gente. Agora, com o ar-condicionado, quando eu ligo o ar-condicionado, que aqui em casa eu tenho agora um ar-condicionado no quarto, muitas vezes eu já cheguei a pagar aí 200, 220 reais. Então, assim, pra você ter uma noção média aí, tá? E esse valor de 200 reais com máquina de lavar, com
ar-condicionado, então é para vocês terem uma noção, mas você pode colocar em uma média de uns 100 e poucos reais de energia. Lembrando que essa é a realidade interior de São Paulo, tá? Eu sei que vai variar muito de região para região, então a dica é: pergunta para sua mãe quanto que ela paga de energia, pergunta para uma amiga para você ter uma noção de valores, tá? De como que funciona aí na sua cidade. Água é uma coisa também que você vai consumir muito pouco. Eu pago, assim, na média, uns 40 reais de água todos os meses. Mas eu sei que isso varia muito também de região para região. Então, assim, pesquisa com as pessoas da sua cidade, amigas, né, parentes, enfim, para você ter uma noção também. Mas, por exemplo, aqui eu gasto uma média de 40 reais. Internet também vai variar muito, né? Mas, assim, tô passando os valores para vocês terem uma média, tá? Eu pago 70 reais de energia, 70 reais de internet aqui em casa, tá? É uma internet ok para subir os meus vídeos tranquilamente, tá? Então, é uma média aí de 70 reais, mas faz uma pesquisa aí na sua cidade também com as operadoras, enfim, né? Para você ver valores e colocar ali no seu orçamento também. Questão de gás também é uma coisa que vai variar muito. Por exemplo, de repente, no lugar que você vai morar, tem gás encanado. E aí, às vezes, está incluso ali na conta do seu aluguel, do seu condomínio, enfim, né? Aqui em casa, eu uso botijão mesmo, sempre usei. Então, assim, o meu botijão de gás, ele leva uma média de 3 meses para acabar. E eu pago aqui R$ 125 no botijão de gás, no gás em si, né? Que o botijão já tem. Isso aí é outra coisa para você colocar também, que muitas vezes a gente não sabe. Então, você vai morar sozinha agora, eu vou falar já da questão dos móveis e tal. Isso aí é uma coisa importante que a gente não sabe, né? Mas, por exemplo, se você vai comprar um fogão, se você vai comprar um cooktop, enfim, você não tem gás encanado, por exemplo, você vai precisar comprar o botijão além do gás. Você precisa desse botijão para você devolver esse botijão, pegar um novo. E às vezes é caro isso aí. É legal você pesquisar se você não tem na OLX e tal. Liga lá, né, na companhia de gás para saber quanto custa o próprio botijão. Mas no meu caso, quando eu fui morar sozinha, eu não precisei comprar porque o meu pai tinha um a mais, né, fora o que tinha lá em casa. E aí ele me deu esse. Então foi um gasto a menos. Eu só precisei comprar o gás. Então, gás de 3 em 3 meses, eu gasto aí uma média de R$ 120 a cada 3 meses. Então, você pode colocar aí no seu orçamento para morar sozinha também. Então, esses são os gastos principais aí para você morar, né? E aí, claro, vai ter alimentação, que é outra coisa também que você não pode deixar, né? Então, eu gasto uma média hoje de R$ 400 a R$ 500 com alimentação, tá? A média mais aí é R$ 500 e eu moro numa cidade onde o custo de vida com alimentação e tal é caro, tá? Eu sei que existem cidades, eu sempre faço vídeos de compras do mês, né? E as meninas comentam que acham que eu gasto bastante, mas as coisas aqui são caras. Então é importante também você fazer uma pesquisa, pergunta pra amiga, pra mãe, pra tia, quanto que elas gastam no supermercado, vai lá no supermercado, dá uma olhadinha, de repente faz até uma lista básica ali, cesta básica, pra você saber quanto você vai gastar, mas eu acho que dá pra colocar aí uma média de uns 300, 400, 500 reais com alimentação mensal, tá? Então você tem que colocar ali na sua planilha, no seu orçamento também, pra você ter essa noção de que você vai gastar isso todos os meses também. E aí, eu vou falar desses gastos básicos que eu acabei de citar pra você, mas lembra que você vai ter gastos com cartão de crédito, uma roupinha nova, dentista, um médico. Então, assim, são coisas extras que eu não vou comentar aqui, mas é importante você saber também nessa vida independente que você vai precisar arcar com os custos de tudo isso também, tá? E aí, ok, a gente já fez o nosso orçamento, a gente já sabe quanto vai gastar aluguel, condomínio, IPTU, água, luz, internet, gás, alimentação, o básico tá ali. E aí é importante, como eu falei, colocar tudo isso na ponta do lápis e ver quanto que você vai gastar. E é super importante, na hora que você for fazer isso, que sobra um dinheirinho, né? Que você não fecha ali no vermelho, né? Faltando dinheiro pro básico que você precisa para viver. Então, assim, até porque esse dinheirinho que vai sobrar, às vezes você vai comprar uma roupa, você vai marcar uma consulta no médico, então é importante você ter esse dinheirinho sobrando, tá? Por isso que aquela dica, né, que é básica, mas pra quem estuda sobre organização financeira, sempre viver pelo menos um degrau abaixo do que você ganha.
E aí, pensando em tudo isso, a gente vai começar a pensar sobre a mobília, né? Porque pra morar sozinha, você vai precisar de uma cama, de um fogão, de uma geladeira. Eu até falei no vídeo anterior sobre os itens básicos, né? E aí eu citei 5, né? Geladeira, fogão, cama pra você dormir, um guarda-roupa pra você guardar suas roupas e a máquina de lavar. Então, são 5 itens aí básicos que, assim, você precisa ter. Eu até comentei no vídeo que, por exemplo, quando eu fui morar sozinha, fogão, eu comprei um fogão de camping, que é aquele fogão que você consegue levar para os lugares. Então, eu comprei, paguei R$40 na época nesse fogãozinho de duas bocas, e aí meu pai me deu o botijão de gás e eu paguei só o gás, R$120, então eu gastei aí uma média de uns R$160 no meu fogão. E por vários meses foi assim, até eu comprar o meu fogão com forno, enfim, eu só usava essas duas bocas e eu me virei por um tempo assim. Então, são coisas que dá pra você se virar se você precisar. Então, fogão, a geladeira eu tinha, porque era uma geladeira que minha mãe me deu também, então eu não precisei comprar a minha geladeirinha. Cama, eu trouxe a minha cama de solteiro, que eu tinha lá na casa dos meus pais, então eu trouxe essa cama, também não investi nisso logo de cara. Guarda-roupa, eu não comprei guarda-roupa, eu tinha uma arara em casa e eu levei essa arara e por meses eu usei essa arara ali pendurando as minhas roupas, o restante eu guardava em caixas no chão e me virei assim até comprar o meu primeiro guarda-roupa. Máquina de lavar também eu não tinha, eu lavava roupa no tanque mesmo, ali na mão, por vários meses até que eu ganhei um tanquinho e depois eu comprei a minha máquina de lavar. Então, assim, dá pra se virar, né, de maneira criativa com outras coisas, mas, assim, se você tiver com tempo, com tranquilidade, às vezes, pra ir comprando essas coisas aos pouquinhos, né, antes de morar sozinha, pensa nesses 5 itens básicos que você vai precisar. E é legal também, pega um papel, anota ali, geladeira, fogão, cama, guarda-roupa, máquina de lavar, o valor que você vai pagar em cada um, e aí você pode ir juntando esse dinheirinho antes de morar sozinha para você conseguir comprar todas essas coisas com tranquilidade, né? Então dá para você fazer isso e às vezes pesquisar de segunda mão também, pesquisa na OLX, sempre tem uma geladeira, um fogão ali que dá para você comprar de segunda mão e economizar também. E aí fora isso, enxoval, né? Então você vai precisar de roupa de cama, de toalha, você vai precisar de panela, itens, utensílios de cozinha. Vou até deixar aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês uma listinha de utensílios básicos de cozinha que eu tenho lá no meu blog. Eu vou deixar linkada aqui pra vocês, se vocês quiserem dar uma olhada. E colocar tudo isso aí também, tá? Na ponta do lápis. De repente, por exemplo, 2 jogos de lençol, quando estiver lavando um, você usa o outro. 2 conjuntos de toalha, toalha de banho e toalha de rosto. Quando não estiver usando uma, você lava. Quando estiver lavando, você usa a outra. Então, assim, pensar em 2 aí de cada, um conjunto de panela também, você vai precisar comprar. Claro que tudo isso, gente, dá pra você pedir, né? Mãe, parente, sempre tem alguma coisinha ali que eles podem te dar pra você economizar e depois você vai comprando suas coisas aos pouquinhos. E uma coisa muito importante sobre morar sozinha é que a gente aprende a ter paciência, sabe? Porque quando a gente vai morar sozinha, claro que a gente sonha em ter a casa linda. Eu sonhava em ter a casa do jeito que eu tenho hoje, sabe? Mas não foi assim a realidade. Por anos eu fui comprando as minhas coisas aos pouquinhos, sabe? E tendo essa paciência de fazer tudo aos pouquinhos. E assim, a sensação é muito gratificante de saber que eu fiz isso, sabe? Que aos pouquinhos eu fui comprando as minhas coisas, fui tendo as minhas coisas. E aprendi muito, cresci muito nesse meio tempo, sabe? Porque você aprende, né? Você tem que se organizar financeiramente, você precisa ir comprando suas coisinhas, você tem que se virar com o que você tem. E isso é muito bom, é um crescimento muito grande, né? E aí, depois que você colocar tudo isso na ponta do lápis, né, tanto os seus gastos fixos, que a gente já comentou, quanto o que você vai precisar para mobiliar a sua casa para poder morar sozinha, uma coisa é aquilo que eu falei para vocês, olhar o seu orçamento, né? E uma dica muito legal que, gente, eu sempre fiz foi renda extra. Às vezes você vai colocar ali na ponta do papel, de repente vai sobrar, por exemplo, o dinheiro para você pagar suas contas fixas mensais, ou às vezes você não tem dinheiro para comprar os móveis, os seus primeiros móveis e tal, e aí você pode fazer uma renda extra, juntar esse dinheirinho para poder comprar ou complementar o seu orçamento. Eu sempre fiz isso, então eu tinha as minhas coisinhas na internet que eu ia fazendo renda extra assim, e foi assim que eu fui comprando as minhas coisas, e eu sempre falo sobre isso com vocês, né? Eu sempre compartilho dicas de renda extra aqui com vocês, porque sempre fez parte da minha rotina, né? Morando sozinha,
a gente tem muitas responsabilidades e às vezes o dinheiro não dá, então a gente precisa fazer esse dinheirinho extra. Você pode trabalhar, por exemplo, na internet, existem várias maneiras, né, de você ter uma renda extra. Eu já falei sobre as pesquisas remuneradas, né, que você pode ganhar um dinheirinho extra ali todos os meses respondendo pesquisa sem nem precisar sair de casa. Minha mãe faz hoje uma média de R$300 por mês. Eu vou deixar o link do treinamento que eu recomendo aqui pra vocês, que ele é super baratinho, ele vai te ensinar a fazer essa renda extra todos os meses. Então já é um dinheirinho a mais ali que você pode complementar o seu orçamento pra morar sozinha. Você também pode trabalhar como afiliada, que é algo que eu faço hoje, com certeza foi algo que fez toda a diferença pra mim, porque começou como uma renda extra que me ajudava nas continhas ali do mês e depois eu consegui até comprar minha casa, assim, acabou virando o meu trabalho e eu consegui juntar uma boa grana, pagar minha casa. Então, assim, foi algo que eu fui construindo aos poucos, né? E existem várias maneiras, essas são duas, né? Vou até deixar também o link do meu e-book sobre vendas como afiliada para quem quiser também iniciar nesse mundo, às vezes começar como uma renda extra, depois, de repente, usar a internet como fonte de renda também principal. E existem outras formas também, gente. Eu já vi meninas fazendo bolo no pote para vender na rua, brigadeiro, fazer a renda extra, se virar, sabe? Se virar para conseguir esse dinheirinho para comprar os seus primeiros móveis ou para complementar o orçamento. Você pode passear com cachorros, você pode fazer algum trabalho freelancer também. Existem várias possibilidades. Eu tenho até um vídeo aqui no canal que eu falo sobre fontes de renda extra, eu vou deixar linkado para vocês também. E assim, é isso, sabe? Buscar sempre crescer, aumentar o seu orçamento para você poder aumentar também a sua qualidade de vida. Então, eu acho que é isso o principal. Eu espero que eu tenha elucidado um pouco das dúvidas de vocês sobre essa questão de morar sozinha. Eu ainda quero trazer outros conteúdos sobre isso para vocês. Inclusive, se vocês tiverem sugestões, me deixem aqui nos comentários, tá bom? Já pensei em fazer um sobre os meus gastos hoje morando sozinha, para vocês terem uma noção. Até falei um pouquinho sobre isso hoje, né? Que energia e tal, para vocês terem uma noção, mas quero fazer um vídeo mais detalhado sobre isso também. E eu acho que vai ser bem legal esse bate-papo, vocês pedem muito para conversar sobre isso, então eu tô tentando trazer aos pouquinhos desse assunto aqui para vocês. E é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse bate-papo, que eu tenha ajudado aí quem tá pensando, né, em morar sozinho, em morar junto. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou do vlog de hoje, do nosso bate-papo de hoje, já deixa o joinha pra mim, porque ele é super importante. Compartilha com uma amiga também, pra ajudar o canal a crescer, tá? Eu faço esse conteúdo com todo carinho pra vocês. Então, se você puder deixar um like, deixar um comentário, compartilhar com uma amiga, sério, já me ajuda demais, tá bom? Então é isso, gente, ó. Um super beijo e a gente se vê, então, no próximo vídeo. Até lá!